começando os trabalhos aqui hoje. O pessoal da 21 Filmes aqui tá. Vamos estar tá na direção do nosso clipe, novo, nossa música nova. Então fiquem ligadinhos. Breve vai estar por aí, tá bom? Vou mostrar tudo pra vocês aqui. A Thaís já mostrou tudo, que ela é invejosa, ela foi na minha frente. Oi, gente, aguardo que eu tô soltando todos os spoilers. Então, a Thaís é invejosa, ela pegou e postou na minha frente. Quem ia postar era eu, entendeu? Meu filho, eu tenho que manter os desejos atualizadíssimos. Ali é minha sogra, ó. A sogra tá ali de boa. Só luxando, olha a cara dela, hein? Malandrinha, hein? Essa coroa não sei não, hein? Quem não conhece aqui é o Bigode de Arame. O próprio. É, são 21 filmes, ó. Fica ligadinho que vai sair pipoca. Ali você já conhece, é o cabeção do Thales. Final de gravação, todo mundo com fome. É, meu amigo, é assim mesmo. Aqui que é o Senha? É nada. Agora eu sei que não é mais. Menos Índia, que eu sei que ela já comeu alguma coisa, viu? Que aqui é esperta, hein? Sem esse problema. Fala meu povo, fala meu povo. Tá chuva, meu amigo, agora é chuva, viu? Barulho é demais. Aqui é meu primo Osmário. É isso aí, estamos aí, hein? Pressão total. Meu negro trouxe Osmário. Coisa boa pra Guarulhos, só chuva, viu? O nome dele é Osmário do Povo, aí, ó. Manda alô, Osmário do Povo. Estamos aí, meu povo. Rapaz, o homem tem um TikTok, tá estourado o TikTok. Segue lá, homem. Pressão! Esse homem trouxe coisa boa pra nós em Guarulhos, São Paulo. Muita chuva, viu? Vem pra cá, não anda mais. Osmar do Povo, fiquei sabendo que a tua mulher deixou, aconteceu o quê? Deixou nada, ela foi lá, resolveu um problema, mas breve ela voltará, né? Pra onde ela foi? Foi pra Pernambuco. Quanto tempo tem já que ela foi resolver o problema? Ah, já tá com um ano, viu? Oxi. Já era, meu amigo, volta mais não, já arrumou outro lá. Volta. Eu fiquei sabendo que ela tá com outro lá já, tá? Ah, ela tá no critério dela. Se ela partir pro caminho errado, quem vai sofrer é ela no futuro. Por quê? Porque eu não perdoo, não. Perdoa, pô, perdoa. É. Faça uma declaração pra ela agora, pra ela voltar. Não, mas ela vai chegar o mês que vem, dia 20. Não, mas como é que é a declaração? Não tem um declarado. A declaração pra ela é que não adianta enrolar, tem que voltar, né, meu? Tem que voltar pra cuidar dos seus deveres aqui em Guarulhos, ao meu lado. E ela é do empregado, é? Não. Deus, mas canta uma música pra ela aí, internacional. Pra quem? Pra Vaninha, pra ela lembrar de tu. Ah, só se for Bartão Galeno. Bartão, canta um então, vai. Ah, essa mulher quem gosta é os pessoal por aqui, hein? A Rocha? Ah, não. E se ela achar ruim? Vai, rapaz. Manda. A mãe da Lady Anne não volta, não. Essa aí, velho, essa música é pra você, ó. Não toca a fita do meu carro, uma canção me faz lembrar você. E não bebi ainda, hein? Acendo mais um cigarro e procuro esquecer. No meu lado está vazio, você tanta falta me faz. Pois cada dia que passa... Eu te amo. Faz coração pra ela, pro coração. Muito mais. Aqui é a Chiquinha do Chaves, ó, como ela tá velhinha já. Lembra da Chiquinha? Aí como ela tá. Ô bichinha, já passou o Chaves. Chiquinha? 60 anos, parou. Completa a Chiquinha? É a Chiquinha toda. Aqui é a minha irmã, Lita. Olha, completa a Chiquinha, igualzinha a Chiquinha, bicho. Fala alguma coisa, Lita. 327 de rádio exame. Fala alguma coisa aqui. Tudo. Lita, mas de vídeo tá bom. Fala não. Lita, fala alguma coisa que você tá comendo. Não faz da Chiquinha. Eu tô acostumada com o José. Não faz da Chiquinha. Vai, Chiquinha. Aí, depois que acaba o programa do Chaves, ó, a Chiquinha agora é dona de casa, fazendo panqueca. Tá bom. Fazendo panqueca. Chiquinha, por favor, fala comigo. Chiquinha, fala aqui. Chiquinha. Vem aqui, Chiquinha! Rapaz, ó, tô aqui com o Osmário aqui, meu primo Osmário. Tá comprando essa plaquinha dessa moça aqui, ó. Que ela escreve aqui nos poemas na placa. Aí o Osmário comprou uma aqui agora, milagre, viu? Foi um milagre, viu? Osmário,
Osmário, rapaz. Fala, faça um versinho. Como é que o verso você falou lá? Qual que é o verso melhor? Você falou que fez um agora, a moça falou pra ela agora aí? É, uma que eu gosto, que é do que sai de fundo do meu coração. Que eu falo pra várias pessoas, que elas gostam e amam. Diga. Não importa se eu estou longe ou perto, basta que você sinta que eu sinto a sua falta. Como é que é o teu que falou? Olha, eu tenho duas, né? Eu vou falar a primeira, depois eu falo a outra. Tá nunca bom. Diga que já esqueceu um grande amor. Diga apenas que consegue falar dele sem chorar. Porque um grande amor nunca morre. Ele apenas adormece nos braços da saudade. O que é amor? É difícil definir. É difícil descrever. Hein? Boa tarde, meu povo. Tudo bem? Então, minha vida tá... Hoje eu tô meio sofrido. Né? Hoje a vida tá meio... Meu sofrido. Ele disse que não queria sorvete. Aí de hoje que eu tô aqui. Eu fico com dó, né? E esse negócio de dó na boca aqui tá legal, velho. E aí ele come. Você não queria agora, não foi? Delícia. Bom, hein? É, né? É isso que é vida.